7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. We have been enslaved by the zombies. We have been enslaved by the zombies. Equipo de rescate de 𝐏𝐫𝐨𝐹 vendrá a rescatarlos.
Yay, hapas yata. W. Que não é o microfone, velho, deve estar 50 conto, né? Verdade, de novo, esse teu microfone aí tá 50 conto, né? Tu ainda não comprou, né? 5 minutes remaining. PW é o Mario. É o Super Mario Bros. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Não, pior que já era. É. Get ready to move. Tá de sacanagem com o BW, né, mesmo? Agora já era. Estamos. Sim, senhor, lo escuchamos. Dentro de pouco, o equipo de rescate, o jeep, vendrá a rescatarlos. Pega no cara, porra. Pia, nunca perdi essa daqui, hein, gente. Ô, Pia. Thank you.